Caquinho, meu marido anda bebendo e roncando muito. Você tem alguma dica para acabar com isso? Não tenho, não. Eu não entendo muito de marido, não. Agora, se você quiser trocar por eu, você vai fazer um negoção. Que você falou aqui, ó, que o seu marido anda bebendo e roncando. Eu só ronco, eu não bebo nem ando. Então, você já teve umas vantagens aí comigo. Mas eu não sou bom marido, não. Não deu certo 2 vezes já, não vou nem tentar mais. Foda-se!